O carro está se aproximando. É melhor sair daí. Tudo bem, pessoal. Vamos trabalhar. Alguém precisando de blindagem? Abaixa! Vim tirar você daqui. Van de inimigo acima! Achei dinheiro. Anda, anda! Caixa de armamento aliada chegando! Van de inimigo acima! Abaixa. Só restam 25. Bando de inimigo acima. Já chegando. Van de aliado acima. Começando varredura de radar. Aviso. Ataque aéreo de precisão a caminho. Atirando aqui. Hostil chegando na área. Olha no céu. Cuidado com a mira. Estou sob fogo. Caixa de armamento aliada a caminho. Já chegando. Nova zona segura localizada. Atenção! Tem uma equipe inimiga te caçando. Suprimentos prontos para correr. Soldado inimigo a caminho. Não deu nada de concussão no saco. Abaixa! Achei ele! Contato! Derrube ataque! Granada
Eu pego você. Centro. Aqui, pega isso. Tá se fechando! Soldado inimigo a caminho! Contato inimigo! Abortar o contrato! Acabou! Band inimigo acima! Tá chegando, marcando nova zona segura. Liquidação ativada. Os custos das estações de compra foram a... Van de inimigo acima! Safado! Van de inimigo acima! Avante inimigo acima! Você chegou ao top 10! Avante aliado acima! Começando varredura de radar! Avante inimigo acima! A liquidação acabou! Os preços voltaram ao normal! Avante inimigo acima! Avante inimigo acima! Já se aproximando. Abaixa. Chega de ordens. Marquei uma estação de compra. Vande aliado acima. Começando varredura de radar. Eles estão atirando. Confirmando. Já se aproximando. Vão para a zona segura. Soldado inimigo a caminho. Permanecem! Atenção! Entrando.
Engar chegando. Você vai ver quando eu voltar. Não restam alvos. A vitória é sua. Tá bom. Vamos lá.